Larry! Cadê o corredor da maionese? Acabou. Acabou tudo. Para de exagerar, Larry, porque ainda tem uma parte que não foi queimada. Do que houve? A fera descobriu o poder dos cupons. Ela esperou muito tempo juntando todos e depois comprou até nós nos exaurirmos. Ela comprou tudo à vista. Não deixou nada além de destruição para trás. Igual a profecia da bruxa. Onde fica o covil daquela fera? Você não pretende lutar com ela, né? Minha rainha exige apenas um pote de maionese, não a cabeça da fera. Não sei como não faz a noite do hambúrguer em casa. Esquisito. E com a noite caindo, nosso cansado viajante chegou à arena, onde o capítulo final de seu destino se passaria. Enfim, a minha missão chegou ao fim. Qual era mesmo? Ah, é. Pegar maionese! Maionese. A profecia me enganou. Isso não é tão ruim quanto eu. Você cumpriu e leve dois! Te enganei! Ele fez uma coisa hoje. Vestiu as calças. Vamos, temos que arrumar a mesa para a noite do hambúrguer. E assim, a história do nosso herói chega ao fim. Para a fera, ele é o ladrão. Para a família, um grande preguiçoso. Para os vizinhos, ele é o motivo do preço das casas da região estar caindo. Mas, para mim, ele será sempre o meu mestre.